Bem-vindos à Dark Web, o obscuro submundo da internet que desperta curiosidade e temores na mesma proporção. Um lugar onde a privacidade e o anonimato se entrelaçam, onde os segredos são trocados e mistérios espreitam as sombras. Mas afinal, o que é a Dark Web? É uma camada da internet que não pode ser acessada por meio de navegadores convencionais, requer ferramentas específicas para manter o anonimato dos usuários. Para que ela é utilizada? Bem, nem tudo na Dark Web é ilegal ou nefasto. Muitos utilizam para proteger a sua privacidade e comunicar-se de forma segura para contornar as censuras em países repressivos. No entanto, é inegável que ela abrigue atividades ilícitas. Mercados clandestinos vendem drogas, armas e até mesmo informações roubadas. Contratam-se também hackers, dentre outras atividades ilegais. O que a torna misteriosa é o anonimato que protege os seus usuários e a descentralização que dificulta o seu monitoramento. Seus conteúdos podem variar do inquietante ao surpreendente, gerando fascinação e receio em quem se aventura a explorá-la. Conhecer os segredos da Dark Web pode ser fascinante, mas é fundamental lembrar que o seu lado mais sombrio não deve ser encorajado. A internet é um reflexo da humanidade e é responsabilidade de todos torná-la um lugar seguro e ético para explorar. Proteja-se, proteja os outros. Juntos podemos construir um meio digital mais seguro e transparente.